Eu queria começar dizendo que eu entendi por que que o Diogo queria a fritada. Porque a única maneira dele ferrar com uma mulher é ela continuar acordada. Eu disse ferrar porque não pode falar outra coisa, né? Seria fuder. Garotas fingirem várias vezes orgasmos, mas hoje foi a primeira vez que eu vi uma plateia toda fingir que achou graça de alguma piada. Diogo, eu acho que você devia fazer humor do mesmo jeito que você faz sexo, sozinho. Agora, Rabin. E é até irônico. Eu sou surfistinha, mas você que surfa de verdade. Mas você é comediante e eu sou muito mais gozada que você. O Rogério Vilela namora uma modelo. Sim, claro, modelo. Eu também usava esse apelido. Você pra falar que eu tenho celulite na bunda? Você tem na cara? Agora eu queria falar da comediante feia, que se fosse garota de programa ia trabalhar numa loja de R$1,99. E tanto faz, eu tô falando da Mel, da Cris. As duas são igualmente feias e ninguém sabe quem elas são. Quando seu namorado pediu pra vocês fazerem homenagem, dois homens e uma mulher, ele tava contando você como homem. E Mel, quando seu namorado pediu pra fazer homenagem, ele tava contando que você não estaria em casa. Quando eu era garota de programa, bastava ter dinheiro pra me comer. Mas pra comer a Mel, precisa ter Viagra. Comer a Mel é o tipo de coisa que alguém tinha que fazer antes de abrir a porta número 3, para provar pro Sérgio Malandro que estava realmente desesperado. Como vocês têm coragem de chamar uma prostituta de mulher de vida fácil, quando às vezes elas têm que dar para caras do tipo Caruso?